Nino Abravanel foi preso. Já avisei que vai dar merda isso. Bora, bora. Vai dar merda. Vai dar merda não. Vai dar e merda. Se não der? E se der? E se não der merda? E se der? Mas se der merda, nós tá na merda junto. Pronto. Bora, tá vai bom. Dar merda não. Dizemos que vai. Posta a moto aí, vai. Posta. Liga a moto. Liga a moto aí, vai. Vira pra parede.